Uma pergunta: como descobrir se o produto que você quer importar tem licença de importação? Essa é uma pergunta que eu recebo com bastante frequência e nesse vídeo eu vou tentar te ajudar a, de uma vez por todas, descobrir como isso é possível conseguir. Muito obrigado por você ter chegado aqui. Sou Carlos Araújo, especialista em importação empresarial, despachante aduaneiro, e todo dia eu tenho um conteúdo que vai te ajudar na sua empresa, na sua carreira, nos seus estudos. O meu dia a dia é prático, afinal de contas tenho duas empresas de despacho aduaneiro e aqui a gente faz mais de uma centena de processos dos mais variados segmentos, dos mais variados tamanhos, e achar a licença e identificar se um produto tem licença de importação ou não é a tarefa mais importante que a gente tem no começo de cada importação. Bem, você vai importar um produto, você já ouviu aqui e em outros vídeos a necessidade de conhecer o tratamento administrativo. Sim, isso é muito importante. Agora, como descobrir? Como identificar se o produto que eu quero importar tem alguma obrigação prévia a ser feita ou antes do registro ou antes do desembaraço? Pois é, antes de você chegar nessa etapa, você precisa identificar a classificação fiscal de mercadorias. Aqui nesse canal eu tenho um vídeo que eu explico como é que funciona isso, como identificar, e se você não conhece, eu recomendo você buscar esse conteúdo para identificar a sua classificação fiscal. A partir da classificação fiscal, você vai ter que fazer uma pesquisa do tratamento administrativo. Existem duas formas, uma gratuita e uma paga. A gratuita é o site Apoio ao Importador. Se você digitar aí no Google Apoio ao Importador, vai cair num site da Receita Federal, gerenciado pela Receita Federal, e lá você vai colocar a classificação fiscal e ele vai te dar, além das alíquotas, vai te dar também qual o tratamento administrativo. Então, um produto que necessita de licença de importação são brinquedos. Se você chegou lá com a NCM de brinquedos, vai te dizer qual a carga tributária e mais embaixo vai dizer que tem a intervenção ou precisa ter a análise do Inmetro. Se você colocar lá um perfume, vai chegar, além da carga tributária, vai chegar também que esse produto precisa ter uma análise da Anvisa, lá chamado de Fundação Nacional de Saúde. Ainda não foi atualizado esse nome, mas quer dizer Anvisa. Se você for importar uma bebida, como vinho, por exemplo, vai ter lá que você precisa ter a anuência do Ministério da Agricultura. E se não aparecer nada, em alguns casos só para produto usado, significa que seu produto não tem licença de importação. Então essa é a ferramenta gratuita. Se você tem uma ferramenta paga, tem uma dúzia aí de empresas, uma dúzia não, deve ter uns 5, 6 empresas no Brasil que fornecem esse mesmo sistema de classificação, de consulta classificação com tratamento tributário, aí ela vai te dar uma coisa mais detalhada, porque ela melhorou a qualidade da informação. Vai dizer aquela mesma coisa que tem no site do Apoio ao Importador, de uma forma mais didática, de uma forma mais simples, de uma forma mais objetiva. Aqui no escritório a gente tem uma ferramenta paga. Por quê? Porque a gente quer uma confiabilidade maior, não que o outro não seja confiável, mas que nessas ferramentas pagas eles juntam tudo num único lugar, muito mais objetivo. O governo está caminhando através do portal único de dar esta informação mais precisa. Inclusive, se você digitar em portal único de comércio exterior, lá vai ter, e entrar nesse site, vai ter uma área pública lá que a classificação também você pode consultar, mas ainda não está tão fácil. Mas via de regra, ou gratuito, ou pago, ou na internet, ou num aplicativo, porque tem o mesmo aplicativo, Apoio ao Importador, tem um aplicativo chamado Importador, você pode baixar na sua loja de aplicativos, você vai conseguir ter a mesma informação. E aí você não vai dar ponto sem nó, você vai saber exatamente o que é preciso cumprir ou não, ou se ele está liberado antes de decidir pela sua importação. E se você quiser ter mais certeza, depender do valor, depender do tipo de operação, depender da complexidade, eu recomendo você contratar um profissional especializado. Um despachante aduaneiro é alguém que vai te ajudar isso, porque é o que a gente faz todo dia, é pegar produtos, identificar a classificação fiscal, analisar o tratamento administrativo e a gente dá resposta aos nossos clientes assim: tem, não tem. Se tem, está aqui a legislação, está aqui as obrigações. Por quê? Porque a gente não pode deixar o importador seguir adiante com essa
intranquilidade. Antes de finalizar esse vídeo, eu queria te falar desse livro, Importação Sem Segredos, que inclusive trato em detalhes sobre o tratamento administrativo, como pesquisar, o que é a NCM, como achar e tudo mais. É um livro impresso que já impactou centenas de pessoas no Brasil inteiro e que pode ser seu. Aqui embaixo tem um link para você adquirir um combo. Não é só o livro impresso, mas é também o e-book, o audiobook, um treinamento sobre importação com 10 vídeos e frete grátis. Mando para você em tudo quanto é lugar, em qualquer lugar do Brasil, em até 2 dias da sua compra. Eu estou despachando, te mando no WhatsApp o link de rastreamento para você ter esse conteúdo em mãos e levar o seu conhecimento para um outro nível. Se interessou? Aqui embaixo tem um link para você adquirir já e no máximo 2 dias a gente despacha e te manda o código de rastreamento. Beleza? Espero que você tenha gostado desse conteúdo. Se curtiu, deixe seu like. Aqui tem conteúdo interessante sobre importação empresarial todo santo dia. Eu fico por aqui. Te vejo no próximo vídeo. Até mais!